tivesse o gênio da lâmpada, eu ia pedir pro papai ter mais tempo com a gente. A gente vai pular a janela e vai pular o portão, pra ele não desconfiar que a gente saiu. Vamos! Pera. Vem logo, vem, me ajuda! Que é difícil! Vamos, vamos, antes que o pai escute a gente pulando a janela. Menina, o que você está fazendo aqui sozinha? Eu estou pequenando baquinho. E hoje a gente vai brincar do quê? A gente vai brincar de pintar as coisas. Ninguém viu, ninguém viu. Filho, eu cheguei. Chegou, vamos pedir pra ele brincar com a gente. Você não conhece ele. Você sabe que ele chega cansado. Ele não vai querer brincar com você. Tá, eu vou pedir pro papai brincar comigo. Ele nunca brinca com a gente. Ela sabe disso. Papai, papai. Oi, filha. Venha brincar comigo e com o Gabriel um pouquinho. Não. Filha, eu tenho muito trabalho a fazer hoje. Afinal, eu não fiquei no serviço brincando. Eu sei, papai. No serviço, você tem que trabalhar. E em casa, você pode brincar. Não, filha. Eu não posso brincar. Você ainda é muito criança para entender o que é trabalhar. Isso cansa muito. Bom, vou pegar minhas coisas e vou pro escritório trabalhar. Brinca um pouco com seu irmão. Não fique triste, tá bom? Mas trabalhar de novo, papai? É só pra brincar um pouquinho com a gente, por favor, 10 minutinhos. Você não vai se arrepender. A gente pode brincar de upa-upa cavalinho. Bem legal, você vai ver. Filha, você tem que entender que não é não. Hoje não dá. Brinca com o seu irmão. Ah, pai, eu só queria brincar. Eu já estou cansada do papai nunca poder brincar com a gente. Hoje é sábado e ele tem que trabalhar. Ele nunca tem tempo. A gente sempre tem que brincar só nós dois sozinhos. Ah, eu queria tanto que o papai brincasse com a gente hoje. Se eu tivesse o gênio da lâmpada, eu ia pedir pro papai ter mais tempo com a gente. Assim ele ia conseguir brincar. E aí, você não vai brincar? Não, eu não vou brincar. O papai disse que não tem tempo pra gente. Ele precisa trabalhar. Mas você é muito tonta mesmo. Toda vez ele fala isso pra mim e pra você. E você nunca aprende. Mas hoje é sábado. O que custava ele tirar 10 minutinhos pra brincar com a gente? Já sei. Vamos pegar o notebook dele e esconder pra ele nunca mais trabalhar e sempre brincar com a gente. Seria uma boa ideia. Mas você sabe que a gente ia ficar de castigo pra sempre. Isso não ia funcionar. Ele não ia brincar com a gente. Ele só ia ficar muito furioso. Bom, então vamos brincar na rua. Ainda tá de dia, vamos lá. E você acha que ele vai deixar? Se a gente ir lá perturbar ele, ele vai ficar furioso. Ele vai falar bem assim: me deixam trabalhar, eu estou ocupado. Vocês só fiquem me perturbando e me deixando triste. Saiam daqui. Você sabe que o papai vai falar desse jeito. Quem disse que a gente vai avisar ele? A gente vai pular a janela e vai pular o portão. Pra ele não desconfiar que a gente saiu. Vamos! Mas Gabriel, quando o papai descobrir, ele vai ficar furioso. A gente vai ficar uma semana... Não, uma semana não. Um mês, talvez um ano de castigo. Wendy, você fala demais. Agora eu já tô pulando aqui a janela. Ai, me espera. Vem logo, vem, me ajuda. Que é difícil. Vamos, vamos, antes que o pai escute a gente pulando a janela. Ai, tanta dor de cabeça com esse trabalho. Eu não aguento mais, estou tão cansado. E essa foto dos meus filhos? Já faz tanto tempo que eu não brinco com eles. Nem parece que eles tinham 5 anos nessa foto. E hoje em dia, eu não brinco mais com eles. Eu devo dar uma atenção pra eles sim,
Eu tenho que esquecer um pouco esse trabalho. Ah. Não foi uma boa ideia a gente ter saído de casa sem o pai saber. Lógico que foi, Wendy. O pai só trabalha. Ele não liga pra gente. A gente tem que sair por aí pelo mundo e se divertir. Afinal, tem um monte de brinquedo aqui pra gente se divertir. Eu sei, mas quando o pai descobrir que a gente tá aqui sem ele saber, ele vai ficar furioso. É, você vai ficar encrencada. Eu não. Você também vai ficar encrencado. A ideia foi sua. Não é legal fazer isso. Não, você vai ficar encrencado. Agora eu vou brincar. Me pega, me pega. Ah, eu vou te pegar. Filha, filho, vamos brincar um pouco. Eu pensei melhor e acho que nós devemos brincar. Onde vocês foram? A janela está aberta. Não, vocês não fugiram de casa. Não, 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 vocês não fugiram de casa. Isso não pode estar acontecendo. Não, você deveria ter dado mais atenção para os seus filhos antes. Agora eles fugiram de casa. Não, não, isso não pode estar acontecendo. Já sei, eu vou esperar mais um pouco para ver se eles vão voltar. Eles devem ter ido só brincar. Eles já estão grandinhos já para saber como voltar para casa. Ai. Wendy, você não me pega! Wendy? Wendy? Aonde essa menina se meteu? Eu tava correndo esse tempo todo do vento. Ai, eu achei que eu tava brincando com ela. Gabriel, eu tô aqui, vem rápido. Tem uma criança aqui sozinha. E ela não sabe onde que tá os pais dela. Sozinha? É uma criança? Sim, é uma criança pequenininha. Nossa, você tá sozinha aqui? Sim. E aonde tá seus pais? Eles sumiram? Sim. E onde é que é a sua casa? Estou até passando mal já. Já sei. Vou ligar pra eles. Tá chamando. Filha, atende esse celular, por favor. Filho, atende. Eu sei que eu fui um pai que não deu muita atenção pra vocês. Mas eu estou tentando brincar com vocês hoje. Atendam. Não atenderam. Eu não sei mais o que eu faço. Eu acho que vou ligar pra polícia. Não, não vou ligar pra polícia. Eu vou esperar mais um pouco. Talvez eles apareçam. Aqui é a sua casa? Eu não acredito. Você precisa ir morar com a gente. A gente pode encontrar eles. A gente te ajuda a encontrá-los. Mas você não pode continuar aqui sozinha. A gente precisa te levar embora. Wendy, eu vou ficar aqui com ela e você volta pra nossa casa. Gabriel, o pai vai ficar furioso. Eu vou ficar frita. Ele vai me deixar de castigo. Não, não, não. Eu não vou deixar você aqui. Se você ficar aqui, já era. A gente precisa levar ela embora. Mas se a gente levar ela embora, a gente também vai estar encrencado. Não, não, não. Eu vou ficar aqui e você volta lá pra casa. Já que o pai não quer mais saber da gente, eu vou ficar aqui igual ela, né? Vamos ficar aqui juntos. Pra quem é meu pai? Eu te entendo.
entendo, é difícil ficar sozinha aqui na rua, mas agora você tem a mim. Gabriel, eu não vou ficar insistindo. Essa decisão é sua. Eu vou arrumar alguma desculpa pro pai e depois é você que vai ficar encrencado. Tchau. Tchau, menininha. Filha, aonde você estava? Onde eu estava? Isso é uma pergunta, né? Eu estava por aí, você sabe, né, papaizinho? Eu estava só brincando, você não quis brincar comigo, eu fui brincar sozinha. Vem sentar aqui agora, vamos conversar. Filha, por onde você estava? Faz 3 horas que vocês estavam brincando. E cadê o seu irmão? Que irmão? Eu tenho irmão? Eu não tô lembrada. Wendy, sem brincadeirinhas. Se você não responder, você vai estar encrencada. Tá, papai. Eu vou te contar o que aconteceu. Você não quis brincar comigo, eu fiquei triste e o Gabriel, ele teve a brilhante ideia da gente brincar lá fora sozinho. Foi ideia dele, não foi minha ideia. Tá, mas cadê ele? A gente tava lá, brincando de pega-pega, pique-esconde. E de repente, papai, ele sumiu, evaporou. Eu não sei o que aconteceu com o bichinho, mas ele sumiu. O Gabriel sumiu? Ah, não. Vocês não deveriam ir pra rua sozinhos, Wendy. Eu vou ligar pra polícia. Alô? Polícia! Tem um menino desaparecido na rua. O nome dele é Gabriel. Sim, foi agora há pouco. Ai, agora? O papai ligou pra polícia. Vamos descobrir que o Gabriel está na rua e que ele ficou lá porque ele quis. E aquela garotinha? Será que vão encontrar os pais dela? Eu espero que sim. Papai, papai! Mas peraí, peraí, peraí. Pessoal, já deixem muito like aí embaixo se vocês querem encontrar os pais daquela pobre garotinha. E já deixem nos comentários a hashtag #EncontreOsPais.